Esporte Clube Bahia, um clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas. Repita, aqui o CT Tricolor, a cidade Tricolor, aqui o setor sul, as obras de construção das grandes rádios frente para um dos campos profissionais, pertinho da academia, setor profissionais da cidade Tricolor. Ali já as fundações, as colunas sendo erguidas, do outro lado da arquibancada de 50 metros sendo erguidas para os jogos da divisão de base do Esporte Clube Bahia, dos campeonatos, né, federados. Hoje, domingo, pela manhã, 11 horas e 50 minutos, aqui na cidade de Tricolor, dia 8 de dezembro de 2019, Bahia jogando e Fortaleza, pegando a equipe do Fortaleza na última partida da Série A do Brasileiro 2009, Bahia lutando por vagas na Sul-Americana e Libertadores de América. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a mulher, que é a academia da cidade de Tricolor, pertinho ali, conjugado com o alojamento dos atletas e profissionais do Esporte Clube Bahia. Dia 3 de janeiro, a inauguração do CT do Esporte Clube Bahia, quando o Tricolor de Aço entra definitivamente na era da modernidade patrimonial do século XXI. Um CT de top internacional. E a galera está convidada aí para comparecer. Lá está a programação da diretoria executiva da inauguração do dia 3 de janeiro de 2020, quando o Bahia dá um marco importante, o sonho tornou-se realidade, galera. Esporte Clube Bahia, o clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas repletas de glórias.